você que esteve acompanhando toda essa energia é daqui do Estúdio Lusa. E você que está me assistindo agora também pode fazer parte desse estúdio. Se preferir também, um projeto muito interessante está chegando na cidade de Juína e nós vamos trazer informações agora para você, principalmente você que reside no bairro São José Operário, além de outros bairros também. Luana, que projeto interessante esse do Instituto Saberes, aonde você vai estar levando essa arte, essa cultura nos bairros da nossa cidade. Exatamente. O projeto chama-se Movimente-se, né? É um projeto que está sendo realizado através do Instituto Saberes. Ele é oriundo de uma emenda parlamentar, né, do deputado Max Russo, nosso deputado estadual, que foi toda articulada e apresentada pelo nosso deputado aqui de casa, o deputado Beto 2A1. Né? O Beto que esteve aí organizando tudo, articulando, entrou em contato diretamente com o Max para ele estar abraçando esse nosso projeto. O projeto ele terá duração de 10 meses, então nós vamos estar começando agora, segunda-feira, dia 4, e nós vamos trabalhar até julho do ano que vem. Primeiro bairro a ser atendido, como você falou, é o nosso querido São José Operário. Nós estaremos lá atendendo duas vezes na semana, que será na segunda e na quinta-feira, né? Depois disso vem os bairros Módulo 5 e bairro Palmiteira. No bairro Módulo 5 será na terça-feira e na sexta. E no bairro Palmiteira a gente vai estar trabalhando lá na quarta-feira e todos os sábados também. Horário. Vai ser todos os dias, das 6 da tarde até as 7 da noite. Lembrando que a gente não vai estar trazendo só essa parte de dança. Isso aí é só um pedacinho, né, Dovaldo? Nós vamos estar trabalhando com dança, zumba, né, que foi isso aí que vocês acabaram de ver, esse pedacinho. A gente vai estar trabalhando com ritmos livres, vamos estar trabalhando com aulas de hitbox também, vamos estar trabalhando com ginástica localizada. Então, assim, é um projeto 100% gratuito para a população de Juína. Todos os alunos, os inscritos que estiverem participando, vai ter um cuidado além. Por que que a gente fez essas inscrições? Para que as pessoas, quem estiverem participando, eles tenham um cuidado. Um dos exemplos que nós fechamos é com a Escola Politécnica aqui de Juína, né? Em nome da dona Neide Lopes. Vai ter a Semana da Saúde, por exemplo. Então, todos os alunos que estão ali inscritos, a gente vai trabalhar a questão de pesagem, calcular o IMC, fazer teste de glicose, ver como que está a questão do colesterol, pressão. Vem o pessoal da estética também, o que que a gente vai fazer? Vai ter limpeza de pele, vai ter massagem. Então, assim, aí temos os nossos parceiros, a Márcia da Vida Leve, que está inaugurando aí em Juína também, que vai ter a questão do acompanhamento aí, dicas de saúde, na questão alimentar. Então, assim, por que que a gente teve essa preocupação em ter um número limite de alunos? Porque a gente vai estar fazendo esse acompanhamento durante 10 meses. Então, não é só uma aula de dança. É um cuidado que a gente vai estar oferecendo para a população. Antemão, eu quero agradecer e reforçar os nossos parceiros, que é o deputado, né, que é Max Russi, que está disponibilizando essa emenda para a gente. O nosso deputado aqui de casa, o Beto 2A1. A CECEL, a Assembleia Legislativa do Estado do Mato Grosso, o Governo do Mato Grosso, os nossos apoiadores diretos, que são a Vida Leve e a Escola Politécnica. E a gente também precisa agradecer a Prefeitura Municipal de Juína, Secretaria de Educação, em nome do professor Erickson, que esteve liberando as escolas, né, para a gente estar atendendo. Lembrando que bairro São José Operário, a gente vai estar fazendo lá na quadra da Escola Ana Neri. Bairro Módulo 5, na quadra da Escola Paulo Freire, e na Palmiteira, na quadra do CI Vasco Papa, né? Do CEM, né? Que hoje é Centro Educacional Municipal Vasco Papa. E a gente também precisa agradecer a Secretaria de Saúde, a gente também precisa agradecer a Secretaria de Assistência Social e também a Infra, né? Que é a Secretaria Municipal de Infraestrutura, que vai estar entrando aí com a gente com a questão dos tablados, os palcos, né? Para a gente estar fazendo uma aula com bastante qualidade. Então, assim, a Prefeitura também foi bem parceira nesse sentido de estar nos apoiando. Então, assim, segue ali, @ Instituto Saberes e @ Movimentos JNA, que a gente vai estar fomentando ali, mantendo informação diariamente.